Então é isso aí, Silvia. As drogas foram encontradas durante a procura, né, desses indivíduos que teriam coagido o motorista envolvido na ocorrência. E a ocorrência foi então repassada à Polícia Civil para investigação. E o trabalho dos servidores penitenciários tiveram aprovação de todos os envolvidos aí, porque tem que ser assim mesmo. Entrou numa área restrita, é bala, Silvia.